Olá, saudações a todos. Hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre entorse de tornozelo. Então, uma queixa muito comum, eu recebo muitas perguntas no nosso canal aqui do YouTube, quais os procedimentos, como proceder inicialmente após um entorse de tornozelo. Bem, a primeira medida após um entorse de tornozelo é realmente fazer uma radiografia. Por quê? Às vezes, entorse simples, eu posso ter um paciente com uma fratura, ou seja, um problema mais grave, mais sério ainda, que precise talvez de um tratamento ou cirúrgico ou então uma imobilização inicial, tá? Então a primeira medida após o entorse de tornozelo é procurar o serviço médico mais próximo e, ao passar com o ortopedista, fazer essa radiografia inicial. Para quê? Para se eliminar a possibilidade de uma fratura no tornozelo. Então, basicamente, o tornozelo seria isso aqui, a gente tem o talos aqui, enfim. Mas basicamente o tornozelo nada mais é que uma pinça, né? Mais de 90% dos entorses nós dizemos que são entorses em inversão, ou seja, o pé ele gira para dentro. Então a pessoa está caminhando e ela vira o pé neste sentido, tá? Tem alguns fatores anatômicos que predispõem um entorse em inversão. Por exemplo, a fíbula, quando a gente olha anatomicamente em uma radiografia, ela é um pouco mais distal, ou seja, ela é um pouco mais longa do que a tíbia, né? Esse aqui, essa bolinha lateral, nós chamamos de maléolo lateral. E esse aqui nós chamamos de maléolo medial. Então, os entorses mais comuns que nós apresentamos são os entorses em inversão. Os entorses em inversão é esse que o pé vira para dentro. Pode dizer que eles são cerca de aproximadamente mais de 90% dos entorses de tornozelo. E os outros 10 ou 5% até são os entorses em eversão. No entorse em inversão, o osso, ele, pé gira para dentro, neste sentido. Então, quando o pé gira para dentro, aqui nós temos um ligamento que chama talo fibular anterior. Este costuma ser o ligamento mais lesionado do tornozelo nas entorses, né? Então, por quê? Porque ele é o primeiro ligamento a ser tensionado. Depois nós temos o calcâneo fibular e o talo fibular posterior. De acordo com a dimensão desse entorse, como eu disse, uma radiografia de frente, uma radiografia de perfil, às vezes já é suficiente para saber se o paciente apresenta ou não fratura. Excluída essa possibilidade, não tem necessidade de se fazer uma ressonância de imediato, né? Porém, a ressonância magnética, ela pode dar detalhes maiores sobre a parte ligamentar desse tornozelo, as condições que esses ligamentos se encontram. Enquanto a gente tem o pé aqui de lado aqui, nós temos então o talo fibular anterior, que é o mais lesionado. Nós temos o calcâneo fibular, que é o segundo ligamento mais lesionado, e por fim, o talo fibular posterior, que é o mais difícil de ser lesionado, mas também, dependendo do grau dessa entorse, ele pode ser lesionado. As entorses de tornozelo nós classificamos em grau 1, que seria um leve estiramento das fibras desse ligamento. Nós temos o grau 2, no qual esse paciente apresenta uma lesão parcial desse ligamento. E o grau 3, que seria uma ruptura completa, tá? Em geral, os pacientes, na sua grande maioria, não operam esse tipo de lesão. Até porque as lesões de grau 1 a grau 2, o próprio corpo, por ser um ligamento ali extra-articular, ele tende a uma reparação do próprio corpo. Porém, a frouxidão, ela se mantém, né? Então, a frouxidão no tornozelo, ela vai se manter. Então, inicialmente, após o entorse, feita a radiografia, excluiu a possibilidade de fraturas, ou seja, fraturas
foi excluída essa possibilidade, então o paciente ele já tem que entrar em primeiro lugar. Com o quê? Gelo, já de imediato. Provavelmente o ortopedista ele também vai associar o quê? O uso de um anti-inflamatório não hormonal. Nessa fase inicial, pelo edema, o processo inflamatório, então os sinais flogísticos iniciais, que é dor, calor, rubor e perda da função do membro, que é muito comum. Esse paciente tem dificuldade de encostar, forma aquela bola na lateral do tornozelo. Então, provavelmente o ortopedista, não é o fisioterapeuta que vai prescrever, tá? O ortopedista vai prescrever, o médico ortopedista vai prescrever a medicação, geralmente é um anti-inflamatório não hormonal. A fisioterapia já vai entrar inicialmente com a crioterapia, que é o quê? O gelo no local. Então vai pegar uma bolsinha de gelo, vai colocar na região, vai moldar no tornozelo uma toalha em volta, bem comprimida, e vai deixar por aproximadamente 30 minutos. Nada mais, nada menos. E pode repetir, se necessário for, de hora em hora. Então apliquei por 30 minutos. Eu dei um intervalo de uma hora, se eu quiser reaplicar, eu posso reaplicar, mas sempre dando um intervalo para o tecido, ok? Depois, eu tenho que tirar a carga, então é muito interessante na fase inicial, eu, se necessário for, eu imobilizar ali com o RoboFoot, nas primeiras horas, para esse paciente não ficar forçando demais o tornozelo, então uma imobilização é interessante. Para acelerar esse processo de reparação cicatricial ali do tornozelo, associado o quê? A uma sustentação parcial de peso. Então, se o paciente tiver muleta, seria muito interessante o uso de muleta nessa fase. Tanto a muleta canadense, aquela que encaixa aqui no braço, ou a axilar mesmo. Tá? Depois, nos outros vídeos, vocês podem pegar, eu ensino vocês como utilizar as muletas, como a forma mais correta, como regular a altura dessa muleta. A gente tem todos esses vídeos nas nossas playlists. Se não me engano, chama playlist Treino de Marcha. Então, estas basicamente são as medidas iniciais. O anti-inflamatório prescrito pelo ortopedista, o gelo local, a imobilização com o RoboFoot seria interessante e uma sustentação parcial de peso com o uso de dispositivos auxiliares para marcha, que seriam as muletas. Aí, nesta primeira semana, à medida que esses sinais flogísticos, sinais inflamatórios, eles forem diminuindo, o paciente começa a descarregar o peso conforme a sua tolerância. Então, a sensação de dor do paciente mediante um entorse vai ser o parâmetro para ele começar ou não a descarregar o peso nesse tornozelo inicialmente. Ele percebeu que está conseguindo diminuir, sustentar mais peso no tornozelo. Ele pode começar o quê? A diminuir a frequência da crioterapia. Ok? Então, o uso do gelo com uma frequência um pouco menor, começar a descarregar peso conforme a sua tolerância, e então fazendo já o desmame das muletas. Desmamou as muletas, está conseguindo dar carga, aí sim vai se iniciar um trabalho que nós chamamos de tanto de reforço dos demais músculos, que a gente poderia já começar lá atrás, tá? Exercícios de elevação da perna estendida, mas só exercícios inicialmente. Exercícios em cadeia cinemática aberta, ou seja, exercício onde a gente não tem extremidade fixa no solo. Isso vai tirar a carga do membro, que vai facilitar para o paciente não começar a perder muita massa muscular, principalmente de músculos estabilizadores de quadril, como o glúteo médio, que sustenta a posição de carga no membro inferior. Passando então depois para exercícios conforme a tolerância. Esse aqui então inicial, exercícios em cadeia cinemática aberta. Nós também temos as nossas playlists, vocês vão encontrar também fortalecimento, vocês vão encontrar exercícios em cadeia cinemática aberta. À medida que o paciente evolui, eu entro com exercícios em cadeia cinemática fechada, exercícios com carga, mas sempre isso de forma gradual. Não vou começar com muito impacto nessa articulação, tá certo? O paciente nessa fase já pode começar com um exercício de bicicleta, com uma carga bem leve ou praticamente sem carga, para manter um condicionamento cardiovascular. À medida que for melhorando, aí entra com os exercícios de carga também. E muito importante, após essa etapa inicial, a fisioterapia, é claro, tem uma série de outros recursos para se utilizar para acelerar todo esse processo. Depois é o trabalho de propriocepção. Então, os exercícios de propriocepção. Propriocepção. Os
exercícios de propriocepção, ou seja, o trabalho sensório-motor, para quê? Para melhorar a resposta desse paciente a novos entorces, ou seja, a novas recidivas. Vocês vão ver que é muito comum que os pacientes que já teve um entorse de tornozelo, o paciente chega para a gente falando, esse tornozelo eu torço ele direto, eu torço ele com muita frequência, porque não foi feito um trabalho de propriocepção adequado para esse paciente. Ou seja, os receptores articulares que captam a informação de tensão, de mudança de posição articular, eles estão com uma resposta muito lenta. Então esse paciente fica mais suscetível a ter novos entorces, a ter recidivas. Então é muito importante um trabalho de propriocepção, com exercícios inicialmente, como eu disse, sem carga, onde o paciente poderia estar simplesmente sentado aqui colocando o pé para baixo, o pé para cima, rodando ele para dentro, ele para fora, sem olhar para o pé, olhando depois. Ok? Exercícios onde começa com uma carga parcial, exercícios com bolinha, enfim, superfícies mais instáveis, como caminhar sobre um travesseiro ou caminhar primeiro sobre o solo de olhos abertos. Então, primeiro solo estável, depois evoluindo para um solo instável com o uso de uma almofada, um travesseiro e por aí com apoio de uma perna só, apoio das duas. Enfim, toda uma progressão que o fisioterapeuta ou o educador físico também pode passar mais uma etapa final dessa evolução, tá? Inicialmente, então, após os entorces agudos de tornozelo, é radiografia, para quê? Para excluir a possibilidade de qualquer fratura. Provavelmente o ortopedista prescreveu anti-inflamatório. Aí vai entrar com crioterapia, a imobilização imediata do membro é interessante, não permanecer o dia inteiro com esse membro imobilizado, mas os primeiros dias após essa entorse de tornozelo e a sustentação parcial de peso com o uso de muletas. Isso é muito importante, porque tudo isso, associado ao uso da medicação, vai acelerar esse processo de reparação tecidual inicial, ok? Então, basicamente, hoje era isso que eu queria trazer para vocês, medidas iniciais para as entorses agudas de tornozelo e como proceder, porém, como eu digo, é sempre importante consultar um profissional para que ele possa instituir o tratamento adequado para cada caso, ok? Deixo aqui um grande abraço a todos que não são inscritos no meu canal, se inscrevam, toquem o sininho para toda vez que for postados vídeos novos vocês serem notificados, deixem os seus comentários sobre o vídeo, as sugestões, não deixem de olhar no vídeo, tem sempre um relato de todo o assunto que nós estamos tratando aqui e a gente se vê em breve. Um grande abraço a todos e até mais.